Espero que sim. A receita de hoje é esse bolo de micro-ondas feito em 7 minutos. Delicioso! Para fazer o bolo, nós vamos precisar de 2 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de açúcar, 3 ovos inteiros, meia xícara de óleo, meia xícara de leite e uma colher de fermento em pó. Agora vamos fazer a massa do bolo. Primeiro vamos colocar os ovos. O açúcar. E o óleo. Vamos mexer bem. Bem, agora vamos colocar a farinha. Por último, o fermento em pó. Minha massa já está pronta. Eu tenho uma forma própria para micro-ondas, já está untada com óleo. Agora é só levar para o micro-ondas por volta de 8 minutos. Meu bolo já ficou pronto. Já desenformei. Ele ficou assim, ó. Ficou 7 minutos no micro-ondas. O bolo já ficou pronto, já desenformei. Ficou 7 minutos no micro-ondas. Aí eu fiz uma calda de chocolate. Cortar um pedaço do bolo para vocês verem.
delícia. Se vocês gostaram do vídeo, curta, comenta e compartilha. Quem não for inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho de notificações para estar recebendo as nossas receitas. Desde já agradeço por assistir esse vídeo e até a próxima receita.